Já pensou em faturar R$300 de graça? Aqui no Rubinote, você pode fazer isso toda semana. Participe do nosso castelo e concorra a prêmios incríveis. E além disso, a chance de levar R$300 no Pix. Você não precisa participar de uma guild, basta acessar o castelo. Tem a chance de levar um prêmio em dinheiro ou itens únicos no servidor. Não perca tempo! Participe agora mesmo e conquiste prêmios lendários enquanto concorre a R$300 no Pix. Acesse nosso site, siga nossas redes sociais e fique por dentro de todas as novidades. Rubinote, o maior e mais completo servidor. Oi pessoal, tudo bom com vocês? Bem-vindo a mais um vídeo do canal Ursinha Clips Falando. E hoje a CIP anunciou merge em 29 servidores. Então, olha, não sabemos o que vai acontecer, mas saberemos daqui um mês, né? Eu acho que vai rolar bastante treta aí pela frente, porque sempre vai ter aquele que vai querer ser líder, né? Complicou para alguns que têm os seus próprios servidores ali, né? Que daí, no caso, que nem aqui Mudabra, Nossobra e Batabra, era 6, né? Vamos dizer, 6 rats que eles pegavam por ano. Agora vai diminuir essa quantidade em 2. Então vai ser complicado, né? Vai ter muitas guilds que vão estar perdendo aí. E vai ter algumas lutas, eu acho, né? Previsão de lutas em alguns servidores que não são da mesma aliança. Mas a gente saberá bem certinho mais pra frente, né? Quando houver esse merge aí nesses mundos. Aqui a CIP falou que ali por volta de 28 de agosto. Talvez um pouco para frente, talvez vai ser nesse dia mesmo. Não tenho certeza disso, né? Mas é por ali. Não dá mais para dar transfer, né? Já foi bloqueado. Então só daqui um mês mesmo. Então vamos pro vídeo. Quer ver? 4.200 te pegó. Se bugueó. Aí ele falou que quase morreu e se mudar a área. Aí ele mandou a sprint lá. Isso que eu tô achando. Ele acabou de mudar em server. E lá. Oxi, é tipo. É? Ó, ó. Ó, ó. Ó. Tá bugado. Ó. Que isso? Que isso? Não sei, velho. Tem que ativar ele, será? Mano. Ô, alguém clipe, sei. O bagulho tava assim, eu tava fudendo, filho. Só vi que eu tinha morrido umas 30 vezes. Que isso, velho. Clipa aí, velho. Por favor, velho. Na moral. Ah, coisa boa, pô. A Hunt já era ruim. Piorou. É, por isso que eu falo, hein. Em vez de buffar Nifo. Dá pra entender, não. Ou os caras só erraram a programação ali. Não queria isso aí, não. É, tá bom. Cards para você não perder o seu filme favorito, recarregar aqueles gemas no Free Fire ou então aquela skin no seu jogo preferido, conte com a gente. Vem pro Rei dos Coins. Acesse agora, link na descrição. Então pessoal, o Tier Black Jack está com um novo sorteio. Dessa vez é um Lion Longbow Tier 4 no mundo de Dibra. E então vamos participar. Dia 30 agora de julho já vai ser o sorteio deste item. Então quem não está participando, participe já. O link está na descrição. Sejam muito bem-vindos ao mundo dos Revelations. Aventuras épicas o aguardam com sistema de market, sistema de shopping game, roleta, hotkeys, eventos PVP, premiações em dinheiro e muito mais. Venha se divertir e ganhar com Revelation Server. Tá. Nossa. Caralho, velho. Meu Deus, velho. Caralho. What the fuck, velho? What the fuck? Porque o Matt tá na live do Matt. Porra, irmão, se fosse o Matt ia tá assim, né, ó.
E aí, rapaziada, marcha, marcha. Pegar o Celtanas. Dar um rolê. Fumar o Narga. Morrer olhando o Mook. Valcelino, puxa. Tá doido? Mano! Estou... Não, mentira. Morreu. O Rick. Vamos. Rick? Me derrubaram aqui, ó! Alô, time? Vocês pularam e me deixaram aqui, pô? Eu tô boxado. Ô, Leton! Não, cara, Leton, o que que tu fez, cara? Tu pulou? Foi. Ah, mano, eu tô morto. Eu não acredito que vocês me deixaram. Que isso, Leton? Você tá doido, mano. Por que que tu não bateu o food, cara? Tu pulou e me deixou pra trás. Eu já morri, cara. Mano, vocês pularam e me deixaram sozinho, cara. Acordei agora aí, bandido! A few moments later. Tudo bem. Ask. Troca comigo aí, capiroto. Vai, capiroto. Viado! Não, eu também, cara, eu tomei firme. Morri. Flor, pronto, é meu negócio mesmo, mas nem querer ir. Alguém tirou a flor, alguma coisa assim, mano. Fundo boys, não pode pular fora do TP, tá? Não pode pular pra fora. Bate fundo boys. Igor, você tem que trocar de lugar com o capiroto e com o leãozinho. Tá, tudo bem. Ask. Troca comigo aí, capiroto. Vai, capiroto. Pula já. Pô, tu andou, mano. Holy shit. Pegamos outra grave. Esse cagão sem exceção. Pegou agora? Pegamos outra grave. Ah, Lion Blind! No! 3 dias, 3 drop, mano. 3 dias, 3 drop. Dale. Olha que belezinha! Primeiro drop na live, mano. O dropador voltou. Opa! Back! Meu Jesus! Mano, pega o nosso alerta. Puta que pariu. Puta que pariu. Eu quase morri, meu. Mira, senhor, mano. Abre. 1, 2, 6 aí. Wand, boa! Uau!
Ô, meu, clipa, clipa essa merda, tu quase... Já manda uma verdade. Quase morri, meu. Muito. Quando você pega essa primeira bag, a chance ela volta a ser muito pior do que foi a primeira bag. Entenderam? Por isso que em geral tá dropando muita bag, porque é o normal, é a mecânica. A Nightbot e o Streamlabs, Alan. Quando essa galera pegou a bag, pra dropar a próxima, a chance é muito baixa. Ou seja, vai ter que fazer várias e várias vezes. Então não vale a pena pra pessoa ficar pagando também. E não continua essa chance alta. A chance ela é aumentada só na primeira bag. É uma mecânica nova. É quase que como se fosse um reward, entendeu? É por isso que ele tá dando pra fazer service. Porque é quase como se fosse um reward. Pra você chegar no boss final, você tem que ter as 4 maldições, né? Aí você vai matar o boss final uma vez. Quer dizer, vai matar os 4 mini-boss, pegar a 4 maldição, entrar no boss final, matar ele uma vez. Aí zera suas maldições. E te dá a super maldição. Aí você tem que repetir tudo de novo, matar os 4 mini-boss com a super maldição. Ou seja, tendo mais prejuízo ainda. Aí você vai chegar no boss final com a super maldição. E não adianta só estar com a super maldição. Os mini boss, quando você mata com a super maldição, pode dropar essa essência aí, igual eu falei. Você... Caralho, bugou meu WhatsApp. Aí você tem que beber essa essência, pelo menos uma essência, pra ter a chance de dropar o bebê dourado. O bebê dourado, o cara falou bebê, eu falei bebê, tomando conta. O item dourado, velho. E aí, pessoal, gostaram do vídeo? Deixe o like, se inscreva no canal e ative o sininho. E sobre esse assunto dos merge aí, o que vocês estão achando? Será que vai ter muita treta, gente? Eu estou sentindo uma treta!